Alguém falou gostoso? Quem falou gostoso? Foi que... você, meu amor de óculos, te agradeço. Muito obrigado. Bom, gente, é o seguinte, essa cena que vem agora, houve uma discussão muito grande sobre ela. Se a gente colocava ela nesse espetáculo pra vocês ou não. Porque essa cena, aí no final decidimos que vocês é que vão decidir. Exatamente. Porque essa cena agora tem muito palavrão. É uma cena que fala de palavrão. E tem gente que não gosta de ouvir, é um local de trabalho, a gente respeita. E se for o caso, a gente troca para uma outra cena, que é uma porcaria, mas enfim, não tem palavrão. Então fica a critério de vocês, tá certo? Quem não quer ouvir palavrão? Porra! Mas eu jurava que a senhora ia levantar o dedo. É a senhora mesmo, não é pra trás, não. Tão distinta, quietinha. Distinta, quietinha, sentada, quando eu falei, quem não quer ouvir palavrão lá? Aliás, eu acho que essa senhora conhece você, Leandro. Por quê? Tá assistindo a peça inteira agarrada na bolsa, rapaz. Pode falar palavrão? Pode falar palavrão à vontade. Como é que é o nome da senhora? Lúcia? Ela fala, Lúcia! Dona Lúcia. Então vamos falar palavrão, tá bom, dona Lúcia? Tudo bem, tá liberado, né, gente? Tem uma senhora liberado. Também aqui, olha. Senhora. Uma senhora distinta, tá doida, doida. Pode falar, eu não posso implicar com a senhora. Mas pode falar palavrão? Ah, pode. Só conhece todos. Me falaram que eu não podia implicar com vocês muito assim, não, porque tem. Tem Dona Suzana. Dona Suzana. É gerente geral, acho que ela é braba, ela tá aí. Cadê ela, hein? Cadê Dona Suzana? Nós queremos conhecer a Dona Suzana. É a senhora ali? A senhora ali, loura de óculos? Não. Quem é a Dona Suzana? Dona Suzana tá aqui? Não, ela saiu pra vomitar. Dona Suzana. Que maravilha. Ela foi embora mesmo, Dona Suzana? Ela não tem tempo de assistir, é uma pessoa muito ocupada, né? A senhora tá puxando o saco da Dona Suzana, né? Tá puxando o saco, ela não tá nem aqui. Tá nem aqui a pessoa, ela tá puxando. Ela não tem tempo para assistir a uma mulher muito ocupada. Não precisa. Dona Suzana, se divertir. Mas, Dona Lúcia, podemos falar palavrão, então? Então, vamos nessa, vamos lá. Apaga a luz e vamos nessa. Ó, deixaram, hein, gente? Nada de cortar o cachê da gente agora. Também é o seguinte, não vamos ser hipócritas, né, gente? Até mesmo quem não fala palavrão, pensa palavrão. Hoje, então, pensei muito. Dona Lúcia vai saindo de casa. Lepe da fagueira, serelepe pimpona. Sai correndo, dá uma bela topada numa pedra. O que, que vem na cabeça de Dona Lúcia? Ela olha pra pedra e fala, traquinas. Dona Lúcia sai correndo, pisa num prego até o talo, fala, danado, inconveniente, danado. Então vai. Vai estourar o microfone, mas vai. Eu que começo, né? Deixa eu até afastar o microfone um pouco. Foda-se! Olha que beleza de palavrão, né? O foda-se é um palavrão libertador que te desestressa e te coloca no eixo. Um foda-se bem mandado chega a dar até sono. Situação que você usa o foda-se. Você tá afim de uma garota. Chega junto, ela fala não. O que, que você faz? Chora? Não. Vira pra ela e fala assim. Ô, gatinha, não vai ficar comigo não, é? Foda-se! Tem coisas, realmente, que só o palavrão traduz. Por exemplo, nada melhor pra dar ideia de muita quantidade do que pra caralho. Mas dito assim, meio pra caralho. Um exemplo científico, né? Via Láctea tem muita estrela. Não. Tem bastante estrela. Tem estrela pra chuchu. Que chuchu? A Via Láctea tem estrela pra caralho. O sol é quente pra caralho. O universo é antigo pra caralho. O Leandro é gordo pra caralho! Nilópolis é longe pra caralho! Nem fodendo! Que beleza, hein? Tudo arrepiado. Porque pra caralho é muito, nem fodendo é nada, né? Situação, aquele filho penteiro chega pra você e fala assim, pai, presta a chave do carro aí pra ir no baile funk lá em Nilópolis. Aí você vira pra ele e fala assim, mas assim, filhinho que papai ama. Nem fodendo! Acabou, isso é um trauma na vida do garoto. Ele não sai mais do quarto.
quando vê um carro, desmaia. Com essa mesma ideia de negação, mas com certo sarcasmo, a gente tem o porra nenhuma. É. O porra nenhuma é bom pra usar no trabalho, serve muito pra destruir biografia. Por exemplo, o nosso chefe é PHD, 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 porra nenhuma! Puta que pariu! Puta que pariu é tipo foda-se, né? Relaxa, desestressa, coloca no eixo, mas te dá poder, coisa que o foda-se não faz. Tu manda um puta que pariu bem mandado, o nego fala, pô, esse cara manda, hein? Situação. Você quer se comunicar e a pessoa não deixa você falar. Deixa eu falar primeiro, eu quero falar, quero falar uma coisa, quero falar, quero falar uma coisa, quero falar. Puta que pariu! Olha o poder aqui na tua mão. Ninguém manda mais do que você naquele ambiente. Ainda tem as variações quando você precisa de tempo pra pensar. Por exemplo, abriu a porta do quarto, pegou tua mulher com o amante na cama. Puta que... Ô, pariu! Tu já pensa, mato ela, mato ele, entra na brincadeira, tu ganha um raciocínio. Agora, se for a tua mulher que te pegar com a amante na cama, aí, puta que me pariu. Vai tomar no cu. Que isso? Não. Vai tomar no cu é um palavrão desgastado, virou vírgula. É. Né? Hoje em dia as pessoas falam vai tomar no cu pra tudo, até pra agradar alguém. É mesmo? É sério, gente. Por exemplo, você recebe aquele presente que você não esperava, você fala, ah, vá tomar no cu! Ah, como é que você adivinhou que eu queria isso? Vá tomar no cu! Por isso é que hoje em dia, se você quer mesmo mandar alguém tomar no cu, você dá o endereço do cu pra pessoa. Você fala, oh, rapaz, vai tomar bem no meio do olho dos... Aí, se a pessoa tiver a cabeça boa, ela vai. Fudeu! Fudeu é a morte à beira do abismo. Ainda tem a variação que é o pé na cabeça, que é o fudeu de vez! Situação, tá dirigindo seu carro bêbado, sem habilitação e sem documento do carro. Aí vem uma blitz, o guarda fala, encosta, chega na janela e fala, cidadão, documento, seu guarda. Fudeu de vez! Esse aí é o único que eu não concordo. Foda-se, vai tomar bem do meio do olho do seu cu. Que isso?